é o bastante para agradecermos a Deus nos momentos de alegria cristã. A festa é também espiritual. E nesses instantes em que a oportunidade se fez para tão poucas pessoas, mas com anseio, buscando a renovação própria, nós podemos nos considerar criaturas felizes. Aqui estamos com o desejo de nos renovar, de vencer os problemas do mundo e continuarmos vivendo a dignidade cristã, vivendo o amor que nasceu na manjedoura. É uma palavra forte no Evangelho de Jesus, é a palavra amor. E nós, os seres humanos, não temos o direito de manchar esta palavra amor, porque ela é do Evangelho do Cristo. Ela não foi criada no mundo, ela veio dos planos espirituais. O amor cobre a multidão dos pecados. Os pecados são nossos, criados aqui na terra. O amor anunciado por Jesus é mensagem de Deus que ele exemplificou. E com o poder do seu amor, ele levantou os caídos do caminho, devolveu visão, fez andar os paralíticos, renovou as almas perdidas no mundo para a eternidade e a glória espiritual. Então nós precisamos dignificar esta palavra, amor, e não cedê-la para as trevas do mundo, para as coisas negativas criadas aqui na terra. Precisamos respeitar esta palavra, amor, porque ela foi pronunciada pelo Cristo. E dignidade, nobreza. Nobreza é uma palavra também do Evangelho, que nós sabemos que só existe uma nobreza, que é a do Espírito. Não existe nobreza aqui na terra. Tudo na terra é passageiro, é superficial, de uma forma fantasiosa. Ela desaparece. A alegria da terra é momentânea. Nós precisamos então valorizar o que é eterno, que são as atitudes do Espírito. Essas atitudes imortalizam o Espírito criado por Deus, que somos todos nós, Espíritos imortais, eternos. Então a humanidade não está entendendo ainda hoje, depois de 2002 anos, a mensagem do Cristo. Para que o Cristo veio à Terra? Para sofrer? Não. Nós também não viemos à Terra para sofrer, mas nós criamos o sofrimento aqui no mundo e estamos sofrendo as injunções do nosso desrespeito às leis criadoras, às leis divinas. Mas o amparo se faz do mundo espiritual. É preciso, então, que procuremos seguir a mensagem cristã, não fazendo dela religião, aquela coisa decorada, aquela palavra, aquela mensagem do pecado, do mistério, das coisas do mundo. Não é assim. O pecado não existe. Existe responsabilidade. A partir do momento que você entende, você não tem direito mais de errar. E quando nós erramos, nós compreendemos que erramos. Não vamos deixar o erro nos crucificar ou impedir que nós nos renovemos para o bem, porque somos criados por Deus, temos mais força do que as falhas do mundo. Então, nosso dever é entender que erramos e buscarmos acertar o nosso caminho com o caminho apontado pelo Cristo. E nós vamos vencendo o mundo e fazendo o mundo conhecer a mensagem da manjedoura, a mensagem que Jesus vivenciou. Para isto, nós queremos ser cristãos, porque o cristianismo é a mensagem mais pura de Deus que resplandeceu na terra. O Cristo foi o único Espírito que, desde o seu nascimento até o Calvário, ele respeitou a Deus,
Ele amou em nome de Deus. Ele perdoou em nome de Deus. Ele renunciou a si mesmo para que a humanidade aprendesse a viver a mensagem divina. Todos os outros espíritos, e são muitos, que trabalharam no bem, que serviram a mensagem de Deus, mas todos eles tiveram momentos de falha, momentos de erro, momentos de fraqueza. Jesus foi o único espírito cuja cruz resplandeceu luz. Muitas criaturas prejudiciais à sociedade morreram numa cruz, mas só a cruz do Cristo transcendeu luz, e até hoje ela é luz. A cruz espiritual é luz, não tem nada a ver com o Cristo crucificado, porque ele fez da cruz a renúncia ao mundo, renunciou ao mundo para dar a mensagem de eternidade, de imortalidade. Quando ele, Espírito, falou aos seus discípulos, em Espírito, ele falou aos seus discípulos: eu vou a meu Pai, mas não vos deixarei órfãos, vos enviarei o Consolador, para que ele fique convosco por todos os séculos dos séculos. Eis que nós estamos aqui vivendo a mensagem de o Consolador. Quem somos nós para falarmos no Cristo, na sua brilhante e misericordiosa missão, se não fossem os Espíritos amigos, amigos do Cristo? Por isto nos amam a todos, a nos inspirar, a renovar nas nossas almas endurecidas a mensagem da manjedoura, a alegria da caminhada de Jesus, quando ele perdoou sempre e anunciou o bem. Ele amou incondicionalmente, socorrendo aos enfermos e aos mais frágeis. E quando a alma sensata, embora envolvida nos erros do mundo, ouviu Jesus, estas almas entenderam que aquele era realmente o amor divino. Aquele era o amor que aquelas criaturas, aquelas almas procuravam, e o mundo enganando aquelas almas com o amor passageiro da terra, envolvendo as criaturas mais emotivas com o amor pernicioso, o amor maldoso, o amor sacrifício, o amor falso criado pelo mundo. E nós vamos sentindo que precisamos conhecer o amor espiritual. Esse sim, esse levanta o caído do caminho. E Jesus, que é o amor sublime, que conviveu com a humanidade, não exige perfeição para fazermos parte da sua seara. Ele pede renúncia dos nossos próprios defeitos, renúncia das nossas opções infelizes, renúncia das coisas que materializam o ser humano e o abraço eterno e fervoroso ao seu divino evangelho. Ele nos pede opção. Então, a sua opção é em seguir Jesus através do amor ao próximo, do amor que nasceu na manjedoura, é o poder maior da sua reforma íntima. Se você quiser, você vai se esquecer do ontem, das falhas, dos erros, das fragilidades, dos escorregões que o ser humano naturalmente está sujeito aqui, ali ou acolá, e você se torna uma criatura forte, sadia, decididamente para o bem. Jesus abraça você, recebe você na sua seara e recebe você também nos planos espirituais. Vinde a mim, todos vós que sofreis, meu fardo é leve, meu jugo é suave. E Jesus vai além: aquele que me ouvir e crer terá vida eterna. Por quê? Como Madalena, ela, embora envolvida pelos prazeres falsos do mundo, era o único que ela conhecia, era o único amor que ela conhecia. Como hoje é muito natural essa confusão de entendimento sobre o amor. Assim que Maria de Magdala conheceu o verdadeiro amor, ela renunciou ao mundo, renunciou aos poderes da terra, os valores
que ela vinha encontrando e abraçou a mensagem de Jesus para nunca mais deixar. Graças àquele poder, àquela força de renovação, nós temos esperança também que poderemos nos renovar para o Cristo, que Jesus possa contar conosco na sua seara de amor. Que assim seja. Graças a Deus. Música.